Dá like! É sério, dá like, por favor. Hoje estamos com a atualização do FTS estaduais. O FTS 2024, que tem todos os times brasileiros. Copa do Nordeste, Campeonatos Paulista e Carioca, e muito mais. Esse tá completo. Não esqueça de deixar o like pra ajudar. Até o próximo vídeo. Tamo junto.